E tem uma tendência de moda que não vai sair dos pés durante o inverno. São as botas coloridas. Inspiradas na moda dopamina, que estimula o humor e a alegria, elas vão de tons pastéis até o neon mais forte. É, Biane, mas será que dá pra combinar? Dá! Para mostrar como é que a gente usa essa tendência no dia a dia, eu recebo aqui na nossa casa a consultora de imagem e estilo, Leila Salles. Leilinha, seja bem-vinda. Você está maravilhosa. Olha maravilhosa. Olha só. Adorei. Que arraso. Hoje a gente está aqui, não tá? É? A gente está combinadíssima. Olha só, gente. Oh. Que coisa, que arraso. Linda. Muito, e confortável, né? Hein? É, não é, né? E pra pessoa aqui que tem 1,78m, tem que ser sem salto, ai, né? Ai, desculpa, eu sou alta. Não dá, né? Obrigada, Maria. Que nojo de pessoa. Que nojo. Não dá pra usar. Eu também não posso usar muito salto. Então, por conta do joelho, não ajuda. Então, a gente tem que dar uma caprichada, no cotovelinho, né? Quando a gente fala das botas coloridas, Leilinha, todo mundo fala assim, mas o inverno não é só preto, bege, branco? Então, eu acho que isso é uma coisa que é demodê, né? Lembra quando a gente falava isso é demodê? Ou seja, já ficou, gente. Já ficou. Nós moramos num país tropical. O aquecimento global está aí, o inverno cada vez mais quente, porque de frio, né? É só de quando em vez? É só de papo, né? Quando numa, você quer de Campos do Jordão, ok, né? Passa um friozinho até, mas... No, na maioria, não. Não é muito. E as cores, é o que a gente falou, né, uns meses atrás, sobre a moda dopamina. Que ela veio realmente pra... É, ela alegra, ela traz alegria, o ânimo, ela aciona esse neurotransmissor da felicidade, né? Então, lá no Hemisfério Norte, eles decidiram que a moda vem de lá, né? Eles ditam as moda, a moda. E aí, todo mundo usou a roupa, daqui a pouco já caiu pro pé e vem. É uma dúvida? É, né, Abby? É, né? É uma incógnita. E eu tô naquele grupo do mordi minha língua. É, não é? E você? Olha, eu... Eu tô no grupo do mordi minha língua. Eu, quando eu vi a moda, né, assim, as botas, eu adoro bota. É essa coisa de ficar. Eu gosto de bota. E eu sou daquelas que compra bota e tem bota por anos, assim, minhas botas... Ó, antigas. Duram, né? Duram muito, muito, porque não usa muito também, né? E você toma cuidado e beleza. Aí eu olhei e falei pro meu marido que era uma bota esse ano. Ele falou assim, é? Eu falei, mais uma verde. Aí ele falou, verde? Mas você vai combinar isso com o quê? Você tá doida? Vai usar bota verde? Eu falei, yeah! Eu mostrei a bota, ele falou assim, não sei, não sei. Hoje, até antes de começar o programa, ele falou assim, quero ver essa roupa com essa bota, porque eu acho que não vai ornar. Não vai ornar. Ele falou assim, não vai ornar. Eu acho que é isso que as pessoas pensam um pouco, marido, não é? Olha, marido, hoje vai ornar e você leva ela pra jantar. Ela merece, assim como o meu, merece, merece me levar pra jantar hoje, hein? É, e aí, é o que acontece? Ah, eu trouxe algumas opções, que é o que a gente já vê no mercado há um tempo, que é a branca, que é linda também, a vermelha, que a gente já tá aí desde 2018 para 2019. Tudo bem, nós calibramos o nosso olhar para isso. Temos dúvida ainda, ok. A off-white, que eu acho que é a mais fácil para combinar, né? A mais fácil até que com a branca para combinar e para começar a usar. E aí, os coturnos, que são como o meu, só que esse daqui é um solado tratorado, né? E com cor, então a gente vai ver lima, esse aqui é um verde bandeira, e tem o lima, tem o amarelo, laranja. Então ele é super legal e versátil também. Agora, essas botas assim, é novidade mesmo, né? E de cano até mais alto. Mas é fácil de combinar? É fácil de combinar, desde que a pessoa também tenha um estilo um pouco mais ousado, né? Porque é o que a gente sempre ela sinta fala. Bem, né? Se sinta bem. É o que a gente sempre fala aqui nas nossas pautas, que a gente tem que usar aquilo que nos faz bem. Não é porque tá na moda que eu tenho que sair comprando, tenho que usar. Tem que ver o que combina com o meu guarda-roupa que eu tenho em casa, que vai... De repente, eu quero uma bota colorida. Ah, eu queria bota verde. Eu queria bota verde. E aí, o maridão dela disse o quê? Quero ver como que você vai combinar. Caberia a Abby dar uma olhada no guarda-roupa e ver, né? Mas não, acho que ela pensou, não importa. Eu vou fazer combinar. Eu vou fazer. Né? Eu tive um delírio noturno e comprei esse num brechó online. Viu? Que lá no meu brechó não tinha uma rosa pra mim. Aí comprei. É delírios noturnos, não né? É? Que a gente, à noite, antes de dormir, dá uma olhadinha. Você faz um carrinho e deixa lá.
Vai deixando. Mensagem, o seu carrinho tá te esperando. E essa não tem como esconder do marido. Não tem. Não é uma blusinha mais. Essa é uma compra que não dá pra você esconder. Você tinha essa bota? Não mandei pintar, marido. Não dá. Aí tem uma dica boa também pra você que tem uma bota em casa. Tem sapatarias, procure na sapataria da sua cidade se eles fazem o tingimento de um sapato. Ai, que legal! Porque, Abby, às vezes a gente tá com uma botinha que ela tá esfoladinha. Aham. Né? O salto tá... De tanto você andar que você vai topando assim na rua. É, e tal. Então ela tá com, sei lá, ela é caramelo, mas tá meio desgastada. Leva a ver a possibilidade de tingimento. Legal! Então você pode tingir essa bota numa cor, de repente, num verde militar, ou no verde lima, no verde bandeira. No rosa, peraí, uma peça que você já tinha, você tá reutilizando. É uma das coisas que a gente fala sempre. Como usar, que eu acho mais importante. Mostre pra gente. Como é que eu uso uma bota dessa? Ó, no look que eu estou, eu usaria qualquer uma dessas. Tá. Porque ele é um look preto, básico, ok? Então isso é fácil pra todo mundo. É, por exemplo, isso daqui, ó. Ó, um macaquinho que é de verão, sabe? Legal. Eu também gosto e trago pra vocês sempre possibilidade de usar... É, nas estações, né? Transitar as peças nas estações. Joga uma chemise por cima. Colocaria facilmente esse coturno. Fica bonito. Ó. Legal. Ficaria bonito. Colocaria a bota mais alongada também. Ficaria chique. Chique pra sair. Né? Aqui, a verde, ela vai estourar um pouco, ó. Vai ficar, né? Médio. Aí você vai fazendo esse testezinho assim, médio. Tá. O branco estoura muito também, ó. Dá pra... Aqui eu colocaria a mistura pra fazer um monocromático de preto com rosa mesmo. Não é nem monocromático, que não é uma cor só, um acromático, né? Uma cor aí em cima. Ó, um lookinho clássico, análogo, de vermelho com rosa, com que a gente rosa. Adora aqui. Colocaria facilmente aqui uma bota vermelha, traria uma... silhueta alongada, porque eu tô trazendo a mesma cor, uma continuidade aqui. Acho que ficaria bem bonita. Não quebraria com rosa aqui, né? Ficaria bonito. É, aqui, mas dá uma quebra, né? Então vai dar uma encurtada na silhueta. Mas é bonito. Que dá uma blocada, mas fica bem bonito. Fica. Para as altinhas, então fica legal. Então, assim, ó, dá para dar uma caprichada aqui. Essa opção aqui, que eu acho maravilhosa, que é o laranja, eu gosto muito do laranja com rosa. Olha, que são cores vizinhas. Verdade. Aí fica pra bem quebrar, bonito. Eu colocaria a jaqueta jeans em cima. Pra não ficar too much, boa. Pra não ficar muito. Gente, é assim, cheguei chegando, sabe? Com a musiquinha, hein? Sem medo de ser feliz. Mas sem medo de ser feliz. Então assim, depende se tem estilo pra isso. Esse vestido é um vestidinho de malha que usa no verão, usa no inverno, no outono. Eu gosto de comprar roupa assim. Gosto também. Do look. Ai, que lindo. Monocromático, usaria facilmente. Tudo vermelho, bem red carpet, sabe? Lindo, bem bonito. Pra jantar aqui, ó. Sabe fazer aquele cabelo, Abby, que às vezes você faz assim, ó? Lisinho, dividido no meio, frente, lambido. Cara da riqueza. Fica bonito. Aquele cabelo que a gente sabe fazer. Que dia que não deu tempo de lavar o cabelo? Dá uma lambida nele, prende atrás. Fica lindo. Faz a make que as meninas aí do camarim sabem fazer, porque eu me sinto. E ó, faz carão e sai, gente. Adorei. Não é? E essa também ficaria boa com a off-white ou não? Ficaria, ó, com a off-white. Também fica bonito. Elegante também. Dá até pra jogar um casaco aqui, né? Boa. Fica bem bonita. Agora, quer ver? O verde oliva. Ai, que lindo esse. Esse não é um militar, mas é um oliva que também fica maravilhoso com o vermelho. Bonito, gostei. Aí dá pra fazer um monocromático com esse verde que fica lindo lima. Também. Bem bonito, hein? Que fica show de bola. Quer dizer, eu tô ali na mesma paleta, só mudando as nuances, né? Olha que legal. Fica bem bonito. Capricha na make, põe batom vermelho aqui, fica bonito. Esse mesmo lima a gente traz pra essa manequinha aqui, fica ó. Fica lindo. Eu optei por uma... Eu achei lindo esse chapéu. Ah, esse chapéu. Esse chapéu é um delírio noturno também, gente. Vocês vão ficar craque em delírios noturnos, tá? É meu, tá? Isso não tá à venda, não. Ó, faz aqui um tricôzinho, jeans, tá vendo? Verde lima. Ficou muito bonito esse look. Gente, olha que look lindo, Abby. Pra trabalhar, pra ir pra uma festa. Muito bonito. Super arrasane, ó. Aí quer chamar mais atenção? Faz a combinação que é a complementar o rosa com verde, lindo. Então, eu gosto muito.
essa combinação aqui, sabe, que tá linda também, ó. Ai, que bonito. Porque assim, como não errar usando a bota colorida? No look neutro, seja no preto, no cinza, no bege, no branco, no bege, off-white e na estampa animal print. Não erra, né? Não erra. Verdade, boa. Porque a animal print, ela vai em todas as combinações, vai ficar bonita. Esse vestido verdão, ó, coloca um verdão aqui, coloca o verdinho no pé. Ficou lindo. Ó, e só joga o animal print. Boa, muito bom. Iria. Iria, Abi? Iria. Eu, tranquilo. Já fui, né? Já fui. É, tranquilo. É look, já fui. E esse outro que você colocou aqui com a sainha? Com a sainha. É. Ah, esse daqui da sainha. Esse daqui, olha que lindo com a branca. Ai, fica bem bonito mesmo. Ó. Uma graça. Com a bota branca. Adorei. Né? Então, assim, a gente traz uma cor mais terrosa, um brilho com a branca. Puxa, legal. E tem só mais um aqui que eu acho que vale super a pena, que é uma dúvida. Aqui? Cadê? Terninho branco. Ai, que lindo. Então, ó, joga um cropped embaixo, terninho branco, faz um look total branco, que é a cara fica do lindo, outono também, chique. Que é uma das tendências do total branco. Gente, lindo. Já fui, já voltei, estou na tendência. E posso colocar uma cor nele também? Pode. Se eu quiser? Aqui, pode. Colocaria todas elas. Todas elas, né? Pode usar. Olha aqui. É, porque é isso que eu pensei, fica lindo com a rosa. Com a rosa? Muito adorei. Tendência. Lindo, aí adorei. Colocaria essas mais delicadas, né, Abi? Ó, lima também. Ó. Muito sabe bonito. Sabe o que ficaria bonito aqui que a gente não tem? Que eu não achei. Mas agora vai começar a chegar nas lojas. O laranja. Bonito também. O laranja também, sabe? Um tangerina ficaria bem bonito, eu gosto. Adorei. Né? Ah, eu acho que é só a gente... É ó, bem isso, né? Colocar e ser enfim. Feliz. Gente, né? É muita opção. Eu acho que assim, é ser feliz. Fica a dica. Não tem dinheiro pra comprar? Não tem problema, leva no sapateiro e pinta, né? É, porque, e se você é daquelas assim, ah, eu gosto, mas eu tenho um pouco de receio, compra uma cor média. Compra uma coisinha assim, com preto, Abi, com uma beiradinha, eu já fui rainha da uva na minha cidade. É? E no desfile, eu não tinha dinheiro pra comprar uma sandália pra, no dia, lá na semana e tal, pra comprar a sandália dourada. É. Meu irmão pintou com spray. Olha que irmão maravilhoso. De construção, na loja de construção dourada. Meu pé ficou todinho dourado, mas eu ganhei ainda o concurso de rainha da uva. Olha isso. E fiquei com o pé só ouro, gente. Gente, pra arrasou. Quando a gente quer arrasar, a gente vai tem arrasar. Que ter criatividade. Nem que seu pé fique dourado. Mas seu pé ó. Fica dourado. Então, quem é de São Miguel Arcanjo sabe que em 2003 a rainha da uva... Tudo bem, hoje eu tô uma uva passa já. Mas já fui rainha da uva. E a minha sandália foi pintada. Não tem vergonha de dizer, porque era, não tinha dinheiro. E queria sandália dourada. Eu acho isso muito legal. A gente tem que ser criativo. Igual as nossas peças de roupa, né? Eu compro uma coisa pra usar no verão, na primavera. Toda vez que eu falo alguma coisa das peças, eu falo isso. Gente, isso dá pra usar em todas as estações. É. Põe uma rasteira. Põe... É, vai com tudo. É o que a gente gosta aqui, né? Com certeza. Eu adorei. Adorou, Abi? Adorei. Então é isso, gente. Se vocês usarem, posta, marca a gente vai repostar, porque aí a gente viu que deu certo. Se você não gostou também, conta pra gente, né? Conta pra gente, não tem problema, tá? Se você mordeu a língua, conta também. Mas tenta, arrisca uma vez pra você ver, tá? Tenta. A gente só pode falar do que a gente não gosta e a gente já tentou. Exato. Então tenta primeiro, pra depois falar, não é? É uma boa. É. Um beijo, beijo, meu amor. Beijo, gente. São muitas cores pra você. Muitas cores. Você de casa, aproveita, segue Leilinha na internet, @leilasalles.imagemestilo, tudo junto. E tem também o site leilasalles.com.br. Fala do brechó também. Ah, e o @brechóincomoda. Gente, todas essas peças estão disponíveis lá no Brechó Incomoda. Que o chique, esse vestido bem, gastando pouco. Com certeza. Né? Beijo. Beijo, Brasil.